Where I keep all my old comic books. Oi galera, tudo bem? Aqui é a Marissa trazendo mais um vídeo pro canal e desta vez tô jogando de volta aqui no Bob Esponja Batalha na Fenda do Biquíni. Tô aqui, tá botando uma informação que é por isso que serve o triângulo. Aperte no chão para o Bob Esponja realizar um ataque bolha cabeçada. O ataque bolha cabeçada pode esmagar tickets ou bar... Eu também não entendi, mas... Ah, eu acho que eu fiz antes dos bichos. This is where I keep all my old comic books. Tá, uma coisa, eu não entendi como é que eu faço pra ir ali. Será que eu preciso... Ah, ali. Cara, é dentro... This is where I keep all my old comic books. Tá bom, fica aqui. Fica quieto, peraí. Meu Deus. Ei. Acionou aqui. Que daí talvez. Ai, meu Deus, tem tempo! Como é que soba? This is where I keep all my old comic books. Onde é que eu subo? Onde era pra subir? This is where I keep all my old comic books. Ah, não entendi, né? Cara, como é que eu vou fazer pra subir? Será que eu tenho que trazer a bola? Tá, deixa eu ver. Eu vou tentar de novo e tentar achar uma técnica. Tá, eu tenho 30 segundos. Ah, vai acionar aqui. Quer dizer, então, que eu tenho que sair pulando. Aí eu vou levar a bola aqui. Espero que dê tempo agora. This is where I keep all my old comic books. Ah, meu Deus, não acredito que eu caí. Mas o que é pra fazer então? Eu também tenho que ter. This is where I keep all my old comic books. Então? This is where I keep all my old comic books. This is where I keep all my old comic books. Entendi, eu vou ficar de sol, depois eu volto aqui. Maybe a little bounce on the old bed. Nossa, o pior é que ainda. Peraí! Nossa, ainda mostra o tempo. Ixi, né? Tá, eu vou ter que gastar aqui. Tá, eu fiquei com 95, ainda bem, e uma espátula. Antes eu vou ver aqui, ó. Isso é uma espátula dourada. Espátulas douradas são necessárias para desbloquear novas áreas da fenda do biquíni. O Bob Esponja vai precisar. Coletar várias espátulas douradas para encontrar e derrotar a fonte dos robôs raivosos. Ah tá, entendi. Um monte de calça aqui dele, sapato. Uma de sei lá quanto. São umas de sei lá quanto. Ah, eu saí! Mas se eu sair, vai ter como voltar? Porque eu nem peguei a meia.
A única coisa que eu não peguei foi a meia lá. There's nothing like the sounds of your own neighborhood. Ah, eu vou pular aqui porque... Go away, SpongeBob. Pronto. You're polluting Vai my thinking embora, space. Bob Esponja. Está poluindo meu espaço pessoal. Trying to steal the Krabby Patty Tentando roubar again, a fórmula do hambúrguer de Siri well, de novo, Plankton. Não vai se safar dessa. I've got bigger fish to fry. Tenho problemas maiores. Preciso descobrir como recuperar o balde de lixo das garras dos robôs. Where did they come from? De onde eles vieram? Where? De onde? Não sei, eu não fiz nada. Posso garantir, eles só apareceram e de repente começaram a me xingar e a jogar coisas. Eles ainda torceram minhas colheres. Eu amava elas como se fossem minhas filhas. Que terrível! Ah, não quer me ajudar antes que torçam meus garfos? Os garfos não! É claro que ajuda. Espera, na verdade eu tenho que encontrar várias espátulas douradas. Espátulas douradas? É? Bob Esponja, se me ajudar a recuperar o balde de lixo, te darei um balde cheio de espátulas douradas. Nos seus sonhos. Fechado. Ah, mas eu tô aqui então. Pera aí, antes eu vou voltar aqui. Tem como voltar ainda, tem como voltar aqui. Mas espero que não apareça aquela cutscene de novo. Se aparecer, eu vou ficar muito bravo. Tá se enganando pra vir aqui, né? Maybe a little bounce on the old bed. E aí eu venho aqui. Eita, aqui. Tá bom, então. Ixi, vou ter que fazer de novo depois. Aí a bola vai cair. A bola vai cair onde? A bola já vai cair no lugar certo. Aí vou acionar isso aqui. Abdus. Meu Deus, no último. Troféu conquistado, Tarme, é tempo do tutorial. Nossa, ainda bem que eu já consegui. Pegando aqui, aí consegui pegar. O que mais aqui? Daí que então eu tenho uma meia coletada. Sei lá quantas meias é, né? Nossa, ainda bem que eu consegui. Agora eu posso vazar. Olha esse quadro bonito aqui, gente. É quadro. Tem vários quadros da foto. Oh, um quadro Gary! Ah, eu gostei mais do quadro Gary. Na verdade, eu gostei mais aqui do Gary. Tá, tchau, Gary. Agora a gente vai sair. Por favor, que eu não tenha que assistir de novo. Cara, se tiver, eu vou ficar mó bravo. Por favor, que eu não tenha. Nossa, finalmente. Ainda bem que não teve, né? Tá, tem aqui robôs. Combo super, ixi. Ah, uma é uma bomba. I love opening presents. Então eu já vou aproveitar pra entrar aqui dentro. Nossa, já perdendo a primeira parte, a gente não pode perder, né? Eu também tô voltando toda vez aqui pra casa, parece que eu tô sem segurança. Fresh like a spring breeze. Pronto. Agora é só vazar. Carregando aqui de novo. Tá. Vamos conversar aqui com o sim. Ah, pelo visto aqui, ó. Ah, aqui tem coisa de táxi. Ó. Cara, o que tá acontecendo ali? Tem como eu passar? Oxi! Oxi! Eu não entendi também. E também que... Meu Deus, eu preciso achar 5 espátulas agora. SpongeBob, amigo Bonnie. Ei, Bob Esponja, passei só
pra te dar uma um bolhãozinho. Bubble Buddy. Amigo bolha. Olha, só você precisará aprender novas técnicas de sopro de bolha se quiser se aventurar na nona dimensão e derrotar um homem macaco gigante. Mas, na verdade, eu preciso descobrir como derrotar esses robôs. Foi mal. Viajei na saboneteira agora. Do que falamos? Algo sobre novas técnicas de bolha. Isso, aperte o triângulo para ser lançado em linha para cima. Como um poder bolha que derrotará tudo o que estiver diretamente acima de você. Tente agora. Aperta o triângulo. Tá falando disso aqui. Don't forget to defeat robots or tiquis that are directly above you. Press this button. Acima de você, aperte o triângulo. Tá, o que mais agora dá pra fazer? Olha só aqui, como é que eu vou fazer pra encontrar mais então? Aqui eu não posso cair. Opa. É, eu acho que só sobrou eu explorar aqui a casa do Patrick e a do Lula Bolusco, né? Mas antes vamos conversar aqui com o Siriguejo, peraí. Então, galerinha, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o like, se inscreve aqui no nosso canal. Compartilha para a gente trazer mais conteúdo de mais vários jogos que a gente pode trazer. Então, tchau, galerinha!